Fala galera, sejam todos bem-vindos ao Moto Trip canal. Galera, estamos num posto aqui abastecendo vermelho, olha só. Tá linda. Dona Mari. Fala, e aí, Dona Mari? Vem aqui um pouquinho, Dona Mari. Quero mostrar pra vocês, galera. Olha a bota da mulher. Olha só a chiqueza dessa mulher. Aonde a gente vai hoje, amor? Moto Laguna Inverno. Hoje, dia de encontro de moto, galera. A gente vai pro Moto Laguna de Inverno. Depois de 2 anos que o evento estava parado por causa da pandemia, hoje chegou o dia. Mais um encontro de moto para vocês aí. Galera, tá rodando, tá indo uma galera para lá de motociclista. Tem muita gente na estrada. BR-101, estamos indo para lá, destino Laguna, sul do Brasil. E o evento vai ser muito bacana. Vamos que vamos, Dona Mari? Bora! Já vamos pedir pra galera se inscrever no canal, né? É isso aí. Quem não for inscrito, se inscreve aí, dá essa moral pra gente, né, Dona Mari? É isso aí. Segue nós aonde? Tem página onde também? Instagram e TikTok. É, segue nós lá no Instagram e no TikTok, tem vídeos e músicas incríveis. Vamos que vamos, galera. Hoje, encontro de moto. Vamos rodar BR-101 até Laguna. Bora rodar? Happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This
Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars, I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket, oh got another jacket. My stocking's filled with acid, am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not Galera, estamos saindo do Moto Laguna de Inverno 2022. E saindo aqui já é 5h28. Estamos retornando para Floripa. Quer falar do evento? Parar um pouquinho aqui. Dona Mari, gostou do evento? Bom evento. O evento tava bacana, galera, muito bom o evento, a organização, agradecer a eles aí. A comida tava muito boa, a gente comeu um hambúrguer lá, tava ótimo, excelente. Bem organizado, o pessoal da segurança, agradecer a todo mundo aí. Foi um evento bem diferente daquele evento de verão, do Moto Laguna de verão. É uma outra operação, é um outro sistema. Então estava muito bacana o evento. Agradecer a todos aí. A única coisa que a gente tem a falar sobre o evento era o valor da entrada, R$50 por pessoa. Claro que a gente sabe que tudo é caro hoje em dia. Para você fazer um evento requer de muita grana, é gasto de segurança, enfim. A operação ela se torna cara, mas enfim, para nós clientes, para nós consumidor, é um valor alto, R$50. Ver duas pessoas, R$100, então se torna bem caro. Você paga gasolina e tudo, então você fazer esse rolê e no Encontro de Moto com valor de entrada a R$50 se torna uma viagem, um passeio caro, tá? É só isso aí que a gente tem para falar. De restante, no evento em si estava muito bom, estava muito bem organizado, tudo bacana, as bandas muito boas, só música boa, atendimento classe A. Então o Moto Laguna tá de parabéns nisso, tá? Então só peço a eles aí que melhore
o valor de entrada dos clientes deles, ou seja, de nós motociclistas que viajamos aí, estamos sempre prestigiando o evento. Dê uma pensadinha nisso aí, um carinho para melhorar um pouco para nós aí, beleza? Vamos que vamos, a gente está indo para Floripa, retornando para Floripa. E então, muito obrigado a todos vocês. Sigam nossas redes sociais lá no Instagram e no TikTok, beleza? Vamos que vamos, galera, mais um evento que ficou para vocês aí, mais um encontro de moto, Moto Laguna 2022, Moto Laguna de Inverno. Vamos que vamos, valeu galera, fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu galera, fui!